cheio, enfrento o mau cheiro pra ir trabalhar. Atrás de uma mesa cercada de gente, com tantos problemas não aguento mais. Aí meu chefe reclama, grita comigo, se dependesse dele eu trabalhava até domingo. Só na hora do almoço tenho tempo pra respirar. Ufa. E além disso tudo, meu aluguel pra mais de 2 meses vai se acumular. A conta do telefone está atrasada, a prestação do meu carro ainda falta pagar. Mas quando eu chego em casa, me olho no espelho, escovo os dentes, penteio o cabelo, aí eu ligo o rádio e vou dançar, porque é o único jeito. Para, pa, pa, pa. Grita comigo, se dependesse dele eu trabalhava até domingo. Só na hora do almoço eu tenho tempo pra respirar. E além disso tudo, o meu aluguel pra mais de 2 meses vai se acumular. A conta do telefone está atrasada, a prestação do meu carro ainda falta pagar. Mas quando eu chego em casa, me olho no espelho, escovo os dentes, penteio o cabelo, aí eu ligo o rádio, vou dançar porque é o único jeito. Mas quando eu chego em casa, me olho no espelho, escovo os dentes, penteio o cabelo, aí eu ligo o rádio.